Nós nascemos em um mundo passageiro, onde tudo aqui um dia acabará. Vem o dia, chega a noite, todos dormem e ninguém ao menos para pra pensar. Já vencemos uma etapa no passado, onde éramos sementes em milhões, e numa metamorfose transformamos aquela semente em seres humanos. E agora nós estamos aqui e temos que continuar. Já foi criado, tem um fruto, e o nosso, a consciência, é por ela que nós temos o contato com quem nos criou. É por esta consciência que enxergamos o caminho que nos leva à salvação, e é pelo raciocínio que geramos o príncipe da paz em nossos corações. E agora nós o encontramos, ele está dentro de nós, este mesmo que nos dá a vida, nos levará para o céu. É por esta consciência que enxergamos o caminho que nos leva à salvação, e é pelo raciocínio que geramos o príncipe da paz em nossos corações.